E com a classificação completa, vamos rever o nosso top 3 hoje. Verstappen, Norris e Valtteri Bottas. Bem, chegamos ao fim da classificação, mas fiquem tranquilos que amanhã estaremos de volta com o Grande Prêmio. Chegou a hora de correr aqui em Montreal, a segunda maior cidade de língua francesa do mundo e lar do GP do Canadá desde 1978. Veremos velocidades máximas quase chegando aos 340 km por hora aqui no circuito Gilles Villeneuve, já que dois terços da volta são percorridos com potência total. As chicanes de alta velocidade criam perigo em potencial, especialmente no infame muro dos campeões. E cuidado ao ultrapassar entrando na curva fechada e na última chicane. E aqui, é claro, também temos Anthony Davidson. Então vamos conversar sobre Nicolas Latifi. O risco de uma falha mecânica nunca está longe o suficiente. E é justamente por causa dela que ele perde algumas posições hoje por ter que trocar a unidade de energia. Vai ser difícil conquistar uma boa posição hoje. Todo piloto, uma hora ou outra, tem que lidar com punições ou falhas mecânicas na carreira. E o negócio é segurar a bronca e seguir em frente. Hoje mesmo ele não precisa fazer um milagre para voltar à posição em que estava, mas deve minimizar os danos da maneira mais eficaz. Depois de um treino classificatório fantástico, é hora de conferir como o grid de largada vai ficar. Max Verstappen fez uma volta fantástica ontem e vai largar na pole. E Lando Norris se alinha ao lado. Percorrendo o restante do grid, temos Bottas, Ricardo, Lewis Hamilton e Leclerc, Pérez, Sainz, Gasly e Rodrigues, Stroll, Vettel, o Fernando Alonso e Tsunoda, Raikkonen, Mick Schumacher, Esteban Ocon e Antonio Giovinazzi, Russell e Nicolas Latifi. É isso aí então, hora de correr. Vamos para a pista para a corrida de hoje. Ok, aqui vamos nós. Eu sei do que você é capaz, não me deixe na mão.
conquistam a bandeirada aqui no Canadá, em mais um grande prêmio fabuloso. Me diga, Anthony, o que foi que ajudou ele a alcançar o sucesso? Bem, ele aproveitou o safety car de forma perfeita. Há muitos fatores a se considerar quando a corrida fica mais parada. É melhor entrar nos boxes para trocar pneus? Você tem espaço para isso atrás de você? Quanto combustível se pode economizar? Quando se responde bem a essas perguntas, sua chance é maior. E foi exatamente isso que aconteceu hoje. Depois de um desempenho excelente no Grande Prêmio, eu tenho certeza de que vai ter muita comemoração na equipe da Mercedes e eles certamente merecem. Agora vamos ver a classificação dos pilotos. São mais pontos para o Valtteri Bottas, solidificando ainda mais a sua liderança no topo da tabela. Então, Anthony Davidson, em quem você votaria como o melhor piloto do dia? Não tenho a menor dúvida. Meu voto é do George Russell. Que performance! Ele tem todo o direito de estar orgulhoso com o que conquistou hoje na pista. Vamos falar dos construtores. A Mercedes continua a ampliar a liderança. O Grande Prêmio também foi bom para a Haas. A equipe americana fez um trabalho fantástico e subiu na tabela. Depois de uma corrida dessas, como saber quem vai se dar melhor? Fiquem ligados conosco na próxima corrida. Vamos continuar trazendo o melhor da Fórmula 1. Os fãs estão felizes com o resultado. Você fez parecer tudo fácil. Você estava cortando caminho durante a corrida. Sua equipe deve estar eufórica com seu desempenho. Ótimo. Hoje ficamos por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Curtam, compartilhem, espalhem para a galera. Um abraço a todos e até a próxima. Valeu.